Vou te apresentar pra minha família, Barnabé. É sua família agora. Tem certeza que você sabe assar? Já leu meu avental? Tio Stripe, esse aqui é o Barnabé. Ah, bom dia, Barnabé. Que bom te conhecer. Espera, Barnabé. Eu tô sendo levado pra piscina. O que tá acontecendo? Essa aqui é minha prima Socks. Feliz Natal! Não liga, ela faz isso com todo mundo. Vamos, Muffin. Vai se atrasar pro trabalho. Ah, toma o café da manhã. Essa aqui é minha prima Muffin. Oi, Barnabé. Desculpa, tô atrasada pro trabalho. O barco já vai sair. Ah, tô atrasada. Ah! Tchau, crianças. O batom. Ah, o batom. De volta pra porta. Atenção, passageiros. O barco está saindo. Ah, tchau, crianças. Viva! Conseguiu! Viva! Pessoal, tem que dar a volta no cone! Eu falei que tem que dar a volta no cone! Oh, marido, muito obrigada por me levar na apresentação de balé. Imagina, querida! Demais, querida. Bluey, a semente tá brotando. Muffin, querida, já pode tirar o seu cone e... Viva! Estamos felizes que você cresceu, lindo girassol. Te amamos. Tchau, Bingo. Tchau, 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 Trixie. Tchau, tchau, Muffin. Até quinta que vem. Estamos quase na casa da Blue e da Bingo, Muffin. Viva! Eu sou maravilhosa! Mais alto! Adorável! Mais alto! Sim, muito brilhante! Muito bem. Oh, a nossa rainha é tão adorável e tão brilhante! Traga-me a carruagem real. Olá! Chega! Isso deve ser bem interessante. Esse é o sapo cachorro. Ele é metade sapo. Ah, deve ser realmente interessante. Mais rápido, mordomo! Bingo, agora eu posso ser a rainha? Beleza. Lá vem a rainha. Olha, a nova rainha! Nós te amamos, majestade! Eu sei! Como posso te servir? Alô? Oi, eu quero fazer uma reserva. Nome? Romeu... como é que era mesmo? Macarrônico. Macarrônico, é claro. Ok, ótimo, até mais. Pero, oi, tem uma reserva? Sim, Macarrônico. Oh, sim. Por aqui, por favor. Até que enfim. Muito obrigada, Romeu. Eu te trouxe para o restaurante mais chique da cidade, meu anjo. Feijão cozido. Oh! Eita. Ainda não, chefe Bingo. Eles nem se beijaram ainda? Não, ainda não. Queiram me desculpar. Ela é nova. Bom, esses são os cardápios. Aqui estão as facas e os garfos. Eu falei que esse lugar era chique. Muito bem. O que vão pedir? Qual é a especialidade de vocês? Eu não sei. Vou checar com a minha chefe. Ei, chefe! Que é? Qual é a especialidade? Ah, o quê? A especialidade! Essa é muito boa. Prontas? Sim! Prontas. Oh, um círculo. Fosquinha. Não. O sol. Esquilo. Galinha. Não. Uma dançarina. Quase. Bom, o que você acha, Sox? Galinha. Eu já sei. Uma bailarina. Isso. Viva. Muito bem, Bluey. Oh, tudo bem, Sox. É a minha vez. Tá legal, Muffin. Sua vez. Tem certeza que vai conseguir fazer? Tenho certeza que consigo. Escolha uma carta. Agora pode olhar.
Comece a imitar. Eu não quero uma carta com um sapo. Eu quero a carta da bailarina. Bom... Muffin, tem que fazer o que tá na carta. Mas eu quero fazer uma bailarina! Nada disso deu certo. A Judo ganhou a competição de bebês. Ah, meleca! Você ficou chateada comigo porque eu perdi a competição? Não, amorzinho. Todo mundo tava aprendendo a fazer as coisas pela primeira vez. Só que eu sentia que tava fazendo tudo errado. Você não vai no grupo de mães? É um bonezinho fofo, parece que nasceu com ele. Mas daí um dia a mãe da Cacau veio me ver. Oi, Tilly. Bella! Ah, olá! Ah, desculpa, a casa tá uma bagunça. A gente conversou um pouco e ela me mostrou uma foto. Essas crianças são todas suas? São. Eu pensei que a Cacau fosse a primeira. Não, eu tenho 8 filhos. Não, espera, 9. Eu não fazia ideia. Uau! Você deve ter aprendido bastante coisa. Eu aprendi. E você precisa aprender uma só. O quê? Você tá indo muito bem. Elas estão fazendo xixi. Bluey! Oh, não. Devo ter caído do meu barco. Que foi, Bingo? É um adulto. Vamos morder ele. Ah, me solta! Ah. Tenha calma, somos legais. Eu não. Para de morder ele, Bluey. Os adultos não pertencem à Ilha do Tapete. Por favor, só quero voltar pro meu barco. Você pode ficar com a gente até seu navio voltar. Ou até ficar com muita fome. Preciso confessar, esse lugar é bem aconchegante. O que tem pra comer? Escuta aqui, adulto. Se quiser ficar na Ilha do Tapete, vai ter que trabalhar. Vai, vai, vai. Ah, não. Acabou o sossego. É assim que a gente pega a nossa comida. Fruta. Ah, muito fácil. Fruta. Isso é uma cobra. Ah, uma vovó no Marshall. Por favor. Ei. Poxa vida. Escutem vocês duas. Não quero que façam nenhuma bagunça. Não sei do que está falando. Ah, eu, hein? Mas que fedor! Tem alguém aqui, queridinha? Oh, fique à vontade. Pra onde você tá indo, amor? Eu? Eu vou ao museu. Ah, devia ter pegado o ônibus 19. Ele chega lá mais rápido. Não, Jeanette. O 21 é melhor. Você não sabe do que tá falando. Na verdade, eu peguei esse ônibus porque eu tô secretamente apaixonada pelo motorista. Sério? Mas ele é um pouco peludo, não é? Ah, eu não acho. Tudo bem, maravilha. Vocês dois podem casar e ter bebês. Vou contar pra ele. Não! Não tô pronta pra contar pra ele. Mas é necessário. Estamos quase no seu ponto. Mas outra vez! Oh, achei! Eu vou pegar ele aqui. Ah! O quê? Não consigo pegar. Ah, bom, eu vou ter que anotar na minha mão. Pesado. Ah, que caneta pesada. Ok. Rua torta. 26. Qual o seu problema, Bandite? Você conseguia levantar colheres? O que tá fazendo aí? Nada. Como o seu cereal do chão? Tudo bem. Essa é a melhor manhã de todas. Tem alguma coisa estranha acontecendo. É, nem me fala. Pesado! Ah, é a Bingo! A pena mágica tá com ela! Pega ela! Socorro! Ela quer impedir a gente de ir na festa da Chloe. Pesado! Piolho! Pim, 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 p
Não tá funcionando, Bingo. Pega o caçador de baratas. Tá bom. O quê? Pra onde é que você vai? Ela vai pegar o caçador de baratas! Sim? Eu fico muito feliz que você não esteja interrompendo a Bingo. Tô ajudando ela a se expressar. Eu sei, mas se você falar por ela, ela não vai conseguir. Então o que eu faço? Precisa usar as orelhas. Elas estão bem aqui. Bingo, você vai ser a mamãe, porque vocês são da mesma cor. Eu prometo que não vou estragar nada dessa vez, Bluey. Não vai, não. Agora, rápido! Sou eu! Um dia... Ah, espera. Qual é seu nome de mãe mesmo? Tilly. Ah, é. Um dia, a Tilly estava sozinha caminhando e, isso foi antes dela ser mãe. Nos dias antigos. A Tilly adorava jogar hóquei. E também... Dançar. Ah, é. E dançar. Até que eu danço muito bem. Mas... ela era muito sozinha. Não era, não. É, não era sozinha, não. Ela era sim. Então, ela... onde conheceu o papai? Bom, houve uma disputa. Vamos dizer que foi em uma festa, em Londres. Trem parando! Próxima parada, creche da mãe Pata. Obrigada, moço. Trem partindo! Ah, oi, Poppy. Chegou bem na hora da história. Hora da história, hora da história. Quando sair do trabalho, eu venho te pegar, amorzinho. Dá um abraço na mamãe. E esse ratinho morava em um lugar muito especial. Trem parando! Um dia... Trem partido! Andando... Está com fome, urso polar? Próxima parada, veterinário. Obrigada. Bom dia, Carlinha. Bom dia, doutora Glenda. Temos um dia muito cheio hoje. Um tigre doente e 6 cambás doentes. Tá complicado. E um urso polar muito bravo. Ah, só precisa fazer cócegas nele. Olha, cuti, cuti, cuti. Viu? O que a gente faria sem você, Glenda? E como é o nome desse planeta? Mercúrio. Bom, e essa estrela grande bem no meio? É o Sol! Muito bem! Garota esperta, agora hora de dormir. Cadê a Flop? Ela tá aqui. Flop! Quase esqueci a Flop. Mãe, quero dormir igual menina grande e acordar aqui na minha cama. Faça o melhor, meu amor. Mas não se esqueça, eu sempre estarei aqui se precisar. Tá bom. Bons sonhos.